que eu parei? Ontem caiu conexão, acabou que cortando uma parte que eu fiz, porcaria. Mas vamos lá, faz parte. Essa parte aqui é quase logo depois da parte que caiu. Depois da batalha que eu fiz com os carinha lá em cima lá. Quando foi que eu percebi que tinha caído na internet? Vai-se embora, não perdeu muita coisa não. É só uma partinha a mais na frente. Trovejando pra caramba. Conquistado no campo. Falta estabilidade aqui, ó. Cadência de tiro. Feio aqui, hein? Muito estranho, hein? Opa, isso que eu tô ouvindo. Pois. Atravessar. Fala, kids, bom dia. Ai, caraca. Ixi. Que beleza. Caraca, não morreu. Peguei, trouxa. Oh, que acho. Toma pra você também. Quem mais? Quem mais? Mais alguém? Da roda gigante.
Caramba, não dá pra fazer. Também não dá. E também não dá. Oh, caramba. Que porcaria. E a chuva comendo solto. Isso. Que isso? Bug? Ah, escopeta. Aquilo ali, que é? Estranho, hein? Ei. Isso, o que tem aqui? Não dá pra puxar. Ah, tá, é o carrinho, né? O carrinho que dava pra segurar. Cura reabastecida. Onde que eu tô? Ah, hã? Onde que eu tô? Chovendo forte. Não dá pra criar nada, né? Caramba, perdendo itens, hein? Nossa. Começar a gastar mais as bombas de fumaça e o. E a bomba. E a bomba, e a tua bomba aí. Bomba de fumaça e bomba explosiva. Peças. Poxa, cadeira gamer. Manda pra cá essa cadeira gamer, pô.
precisando de uma cadeira aqui. Opa! Jules. Nem consigo respirar, que horror. A gente parou para pegar suprimentos de última hora num prédio aos pedaços e acabamos sendo atacados por um demônio enorme. Ele ia me pegar quando Zachary pulou na frente e atacou com a machadinha. O demônio agarrou Zachary pelo rosto e despedaçou a cabeça dele. Eu vi que ele já era e saí correndo. Eu não sou covarde, não tinha o que fazer. Só sobrou eu agora. Devo continuar a jornada até o fim. Eu vou chegar à ilha e me juntar aos meus novos irmãos e irmãs. Eu vou achar os pais de Zachary e honrar o nome dele. Jules, acho que talvez a gente nunca mais se veja. Eu vou rezar pela sua alma. Adeus, seu amigo Emmett. Emmett. Caraca, que toró da porra. Aviãozinho. Eu já vi tudo, né? Acho que eu já vi tudo. Tinha que ter descido por lá mesmo, pelo rio. Cadê a mesa de? Que era a mesa. Não consigo ir mais na mesa. Que chuva, meu irmão. Que chuva. Sobe. Acabou. Cadê? Consigo ir na mesa lá? Consigo, né? É só subir aqui. Vamos ver se dá pra ajeitar o arco. Ah, não dá ainda. Caraca. Quero ajeitar o arco. Pistolinha não quero ajeitar, não. Consigo pular aqui? Bora. Opa. Que chuva. Caraca, que gráfico aí. Muito louco. Olha, a roda gigante tá ali já. A roda gigante tá perto. Caos que ficou a cidade aqui. Um monte dessa água. Tem que entrar aqui no buraco, né?
Ficou nesse buraco? Acho que não, né? Tem nada não. Caraca, que barulho é esse? Pra que esse sino? Nossa, que caos! Uou! Ah, mas de novo. Sobe. Ixi, derrubou meu barco. Ah, caraca. Corre, corre, corre. A onda de novo. Uou. Deus, que onda! Cadê as ondas que tava vindo? Ficou calmo agora? Ah, toma no zóio! Caraca, que gráfico! Que é isso aqui? Não dá pra entrar aí não? Cheio. Tá com uma cara boa não, hein? Essa música. Por que a música? Eu prefiro o silêncio do que a música. Bom, aqui fora. Cadê você? Aqui fora o que pode aparecer é zumbi. Trancado, né? Claro. Claro que vai estar trancado. Vasculhar mais. Ah, vai ser entrar aí, né? Aqui vai estar trancado também, né? Com certeza. Subir, né? Vamos nessa, só espera um pouco. Aí mesmo.
Nossa, tem que catar o quê? Mais de um pra dar um? Caramba. Dá escopetada. Aparecer alguém, a gente dá escopetada. Aqui a porta que não deu pra abrir. Fala, Léo. Obrigado pelo lurk. Tamo junto. Tenha um ótimo dia, meu amigo. Escuro da porra. Puxa vida, tá tudo cheio. Tudo cheio, mas eu não consigo criar. Precisava da flecha explosiva. Aqui mesmo. Tesourinha, esparadrapo. Pelo menos duas flechas. Judas. Fala, Judas. Bom dia, Judas. Tudo certo? Como é que você tá? É, jogo top, né? Tem uma história muito boa esse jogo, né, cara? Você já zerou ele? É, mas vale a pena jogar. Mesmo que você tenha visto o pessoal jogando aí, se você nunca jogou, vale a pena jogar assim. Jogaço. A história é muito boa, né, cara? É. Ah, o 2 você jogou então. Quer dizer, vamos ver aqui. Tô farmando carta pra comprar o 1. Ah, tá. No PC, né? O 2 pra PC. Ah, você só tem o PC então. Entendi. É, vamos ver se o seriado vai ser fiel ao game, né? Se for fiel ao game, beleza. Se sair
sair fora, o pessoal vai ficar triste. Os fãs vão ficar tristes. Faz live também, Judas. Acho que é que eu sigo você. Se você falar que você faz live, eu vou seguir você de volta aqui. Tia Rafa, bom dia. Obrigado pela moita. Seja bem-vinda. Onde você se meteu, porra? É, onde você se meteu? Tá muito quieto. Só que agora tem música. Eita. Ali, né? Não. Ouvido tem grade. Aqui. Lâmpada, coisa. Ai, merda, merda. Cachorro desgraçado. Cachorro safado. O que aconteceu, porra? Quem tava machucado aí? Vasculhar primeiro. All in morning. Não brinca. Novo registro. All in more. All in more. Deixa eu ver aqui.
dá pra criar. Bom, até no momento duas portas para abrir. Uma lá atrás. Canal do Bill. Obrigado pelo follow. Seja bem-vindo, canal do Bill. Três portas para abrir. E aí? Qual porta que eu vou abrir primeiro? Vou tentar abrir a primeirona. Trancado. Máquina sacaneou você. Ai, ai, ai. Fala, canal do Bill. Você faz live também, né, canal do Bill? Eu já sigo você. O Judas faz live, Judas. Vou seguir você aqui, qualquer coisa que você fizer. Tamo junto aí. Deve fazer, né? Tá farmando lá no Storm. Aí sim, canal do Bill. Tá fazendo live do que, ô Judas? É. Valeu pelo follow, Judas. Já segui você aí já também. Tamo junto, cara. Valeu. Trancado. Vai, sem querer entrei aqui. Hã? Ué, esqueci de... Nem vi essa porta, é isso? É, nem vi essa porta, caramba. Vampire Survivals. Isso aí eu nunca ouvi, hein? É bom? Sério? Copiou qual jogo? Copiou o The Last? Beleza. Bom, tá trancado aí. Daí tem uma porta grande ali e uma pequena aqui. Uma pequena. Trancada. Que legal. Então vamos na grande agora, né? Ué, saiu do VS e voltou no VS, é isso? Ai, ai, ai. Ixi, olha os caras aí. Então tá. Volta. Vai se fuder, Owen. Ah, esse cara que é o Owen. Ixi. Cadê a Abby? Você é a garota de Jackson. Me diz pra onde ela foi. Que garantia você nos dá? Se der o que ela quer, a gente já era. Vocês podem sair vivos, eu só quero ela. Mentira. Fala, Luiz, bom dia. Aponta no mapa onde ela tá. E depois você. Acho que vamos ao mesmo lugar.
tá maluca? Ela deve estar morta mesmo. Não vale a pena. Para! Vamos conversar. Pra trás, porra! Aponta onde ela tá. Volta, porra! Poxa, não conseguiu a informação. Me diz onde a Abby tá. Onde que ela tá? Morreu sufocado com sangue. Caraca, essa menina tá mortal. Ixi, tava grávida. Caraca, merda mesmo. Tome, ó, tome. Toma uma mulher grávida. Que coisa, hein? Pera aí, chat, já dou uma olhada. Deixa eu ver aqui a história. Voltaram para a cidade. Cidade não, né? Abrigo. Será que voltaram para abrigo? Ah, é, voltaram. Pronto, deixa eu ver aqui. Pô, tem que ver a mosca, mas não consigo logar na conta lá. Ixi, sério, Judas? Tem assim. Festa no ML. Passei no shopping. É. Tem que mandar e-mail no suporte então da MOS lá, né? Pra ver se resolve o seu caso aí. Depois que você mudou o canal, você mandou e-mail pra eles lá? Parece que você tem que mandar, né? Você tem que mandar dizendo que mudou o canal pra eles mudar lá manualmente lá. Ah, já mandou? Hoje tava meio que zoado o site, tava meio fora do ar. Entrei de manhã cedo lá e não tava entrando. Mó estranho. Ixi, os... Ué, eles estão lá naquele prédio ainda. Ela tá lá no prédio ainda. É, tá no prédio ainda. Tá certo, tá tudo coberto de neve. Não, quando a gente chegar já vai ter derretido tudo. Aonde você vai? Tomar um ar. Por que ainda estão acordados? Insônia. Vem ver isso aqui.
Pensei em ir pra casa via Ellensburg. Tomara que dê pra chegar em Fall City amanhã. Aí. Eles mereceram o que aconteceu. Mas ela ainda tá viva. Com a menor vontade de passar de novo por Idle. Você devia estar preocupado é com o que a Maria vai fazer contigo na volta. Já enfrentamos coisa pior. Mas olha só. Eu estava passando por uma área chique da cidade e vi esse colar. É bem brilhante. Acho que é ouro de verdade. Você acha que é ouro? É ouro, sim. Deixa eu ver. Eu sei dizer se é ouro. Se for mesmo, a gente pode dividir o presente? Ah, vai achar seu próprio presente. É, já, você achou o cara, hein? Como você tá? Tô bem. Ellie. Tô bem. É, Slimholics não tem... Não ajuda em nada, né? Praticamente. Eu tô curtindo o Storm, cara. Ver o Storm. Ver o Storm tá massa. Tá certo, entendi. Porque lá pelo menos mostra o anúncio, né, cara? Melhor assim. É, lá pelo menos mostra o anúncio. Eita! Jesse, levanta! Nossa! Senão atiro nele também! Não faz isso, Ellie! Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cara, essa porra! Ó, a bombada aí! Para! Para! A bombada aí! Larga a arma! Larga a arma! Merda. É muito bombada essa mulher! Eu sei porque matou o Joel. Ele fez o que fez pra me salvar. É por minha causa que não existe cura. Sou eu que você quer. Solta ele. Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês desperdiçaram. Agora eu vou usar ela, né? A bombada. Tá merda. Fez uma mulher muito troncuda nesse jogo. Ah, ela pequena. Pai. Que louco. Ah, assim tá melhor. Pai. Ou não? Ou tá bombada aqui também? É, aqui não tá tão forte. No outro tá fortão pra caramba. Você odeia essa mulher? É bombada. É, então, no VS lá é bom porque passa anúncio, cara, né? Aí você ganha com anúncio normal, porque ele abre a Twitch mesmo, né? Achei muito interessante isso. Só que é difícil farmar lá, hein? Vai rapidinho os tokens lá. É, eu farmo na mão mesmo. Mas mesmo assim, suga demais. Vai rapidinho os tokens que você farma.
Deixo categoria 1 e farmo pro passe. Sério? Como assim farma pro passe? Explica melhor aí. Pelo visto você tem há bastante tempo. Dá umas dicas aí do VS, que eu sou novato lá. Eu praticamente faz uma semana, eu acho que eu tô lá. É, acho que é uma semana que eu fiz conta lá. Aí, Off-Storm, vixe Maria, que é isso? O meu tá em português. Ah, o Storm Pass, certo. Mas aquele lá só consegue se comprar, não é? Se pagar em dinheiro mesmo. Ou não. Passe gasta só o passe sem. Vixe Maria. Tô mais confuso ainda. Tá falando grego pra mim. Caraca. Leilão. Nossa, tem até isso. Ganhou um passe mais tokens. Dá pra comprar passe com tokens. Sério? Dá pra comprar o passe com tokens. É, se comprar o passe, daí você ganha mais por assistida, né? É. Fala, Rafatec, bom dia. Valeu, valeu. 300 e pouco. Ah, mas vale a pena, né? Porque o passe dura um mês, não é? Não? Ah, não. Ah, não, acho que estou me confundindo. Ah, tá, não é as paradas do prêmio, não. O passe serve para quê? Para tu receber mais view por 1 hora e meia. Muita informação. Bom, qual que é a dica? Melhor perguntar isso, mais fácil. Qual a dica que você me dá? Você tá há quanto tempo nele? É, tô vendo que é complexo mesmo. Tô entendendo furunfa, furunfa. Caramba. Mais de ano? Ixi, então você sabe mesmo. Vai, qual, manda a dica aí. Que dica que você me dá para um novato? Colocar na categoria 1. Coloco na categoria 1. Eu compro o passe na loja. E farma no manual. Eu uso o passe. E deixo a 1. Na 1 mesmo. Então eu deixo na categoria 1 e quando der para comprar esse passe eu compro o passe, certo? Seria isso. Depois que eu compro o passe, preciso fazer alguma coisa? Depois que eu comprar esse passe, eu tenho que ir no leilão, é isso? Hã? Caraca.
Tá, deixa eu entrar no site aqui só pra ver. Vamos ver aqui. Pra ver essas dicas suas aí. Aguenta aí, aguenta aí. Aguenta aí, Judas. É, mas tu tem que ativar rápido. Quando acaba um, já entra outro. Mundo todo correndo pra pegar. Caraca. Vixe. Ah, botou em português, valeu. Tá, então primeira coisa, eu jogo na categoria 1. Vamos lá. Configurações da conta. Configurações da conta. Deixa eu ver aqui, pera aí. Configurações da conta, né? Ah, meus strings. Meus strings. Aí, ó, tô com zero de token. Sugados. Sugadérrimo. Tá. Aqui. Colocar categoria 1. Coloco na categoria 1. Mudar de categoria. Será que salvou? Deixa eu dar um reload aqui pra ver se salvou. Ah, tem que tirar o auto seeking aqui, né? Provavelmente. Caraca. Troca Storm Pass. Tá, meus stream tira o alto ali, o alto do detecção automática, né? Tirando a SSD. Bota um e clica em confirmar. Tá bugado aqui, hein? Ele não tá deixando eu mudar pra categoria 1. Por que que será que ele não deixa? Controle manual de categoria de tempestade. Categoria de tempestade atual super saturado, queimando token. Escolha a categoria que deseja. Você pode configurar tão alto quanto os categoria 3. Mudar categoria. Ele não tá mudando. Nossa, que lixo.
Ah, o automático pode deixar. Visualização automática. O SSD, né? O SSD pode deixar. O problema é que eu não consigo mudar pro 1. Eu só consigo entrar no 1 se alguém sair do 1? Não entendi. Olha lá, ele não deixa eu colocar nem a pau. Que doideira. Que tu esquece de ligar a live e toma Peugeot, é. E toma ban de 24 horas ainda. Tiro alto assim. Pois é, tô tentando tirar, mas ele não tira. Ele não muda. Ele só tá on. Será que é porque eu tô online? Deve ser porque eu tô online, não é? Não é não? Ué? Que merda. Então ele não tá deixando eu trocar não. Ele não deixa eu mudar o auto assig. Ele não deixa. Ele não muda. Eu clico aqui e ele não muda. Daí eu tento mudar o categoria 1 e clicar em mudar a categoria também não faz nada. Aê, bagaceira! Alto assim, desliga ele. Então, isso que eu tô tentando fazer. Ele não desliga. Eu clico aqui, ele não desliga. Eu acho que o navegador bugou. Bom, enfim, depois eu faço isso. O SSD eu deixei on. É, então, tô clicando aqui no alto assim da tempestade, ele não deixa. Quer dizer, ele não faz nada, praticamente. Eu clico no botão mudar de categoria também, não faz nada. Beleza. Daí você mostra a tela aí, sei lá. Valeu, Judas. Bagulho louco. Mas acho que entendi, né? Eu coloco no 1. Daí eu tenho que ir em qual menu pra comprar esse. Deve ser aqui. Troca Storm Pass, será? Deixa eu ver aqui. Venda. Storm Pass à venda. Obtenha um Storm Pass para o seu token 340. Nossa, tem uma lista enorme aqui. Ah. Ah, tem gente que vende o Storm Pass, é isso? Seria isso? Não tem ninguém vendendo aqui no momento. Acho que é isso, né? Pelo que eu tô entendendo aqui. Chovendo aí, nossa. É, tem a venda. Tem na coluna publica uma oferta. Oferta de tokens para Storm Pass. Então é da direita que eu tenho que clicar. Sim. No Accept tu compra. Daí depois que eu compro um desse daí, o que eu preciso fazer?
Beleza, Jeffinho. Depois que eu consigo um Storm Pass. Então, depois que eu pego um Storm Pass, qual que é o próximo passo? Tu usa em meus strings. Deixa eu ver aqui. Lá embaixo está bloqueado porque tem um ativo. Ah, Storm Pass aqui, ó. Visualização Storm Pass, né? É aqui que você pode ativar seu Storm Pass se os tiver. Você receberá até 600 visualizadores gratuitos. Ah, tá. Se eu uso esse Storm Pass, ele não vai gastar meu token, então seria isso? Eu vou receber até 600 visualizações em 1 hora e meia. É isso então? Ou não? Não? Em 1 hora e meia tu recebe 600. Sempre recebe os 600. Fala, nobizeira. Não, mas então, mas se eu receber visualização, no normal ele gasta o meu token, não é? A cada visualização gasta um token, ou tô errado. Daí nesse caso, como eu vou usar o Storm Pass, ele não vai gastar, ele não vou, eu não preciso de token para ter essa visualização. Seria isso ou não? É, então, é isso, né? Tem. Ô, louco, compensa pra caramba, então, hein? Rapaz. Compensa pra caramba, então. É, ué, né? Compensa pra caramba. É, ué, isso. Melhor acumular o token, então. Fala, noob, obrigado pelos bits, cara. Como é que você tá, bicho? Bicho é foda, bicho é top demais. Nossa, obrigado pela dica aí, Judas. Valeu. Só não posso esquecer de quando usar, eu tenho que fazer a live de 1 hora e meia, no mínimo, pra compensar, né? Porque usou já era, né? Usou é 1 hora e meia para live e se não fiz, se fechar antes, perdi, né? Beleza na viseira. Valeu. Mas será que é. Por isso tem que clicar para usar. Ah, entendi. Tem que confirmar ainda. Valeu, Nobizeira. Valeu, obrigado. Obrigado pelos beats, cara. Bom trabalho aí. É, sei que eu não tô entendendo. Arregaça no F5 quando tiver acabando. Bezinho, obrigado pelo follow. Valeu, Cobezinho, tamo junto.
Ah, vamos ver se eu entendi então. É, no site inteiro só pode estar um Storm Pass ativo. É isso. Nossa, caramba. Entendi, entendi. Acho que entendi. Por exemplo, você usa o Storm Pass, daí se eu tentar usar agora eu não vou conseguir, enquanto não acabar o seu. Seria isso. É, doideira, hein? Rapaz. Sim. Caramba. Ah, mas tá bom, vai tentando, uma hora consegue, né? Em cada live você vai tentando uma vez, umas três vezes, duas, três vezes, sei lá. Se der bom, vai acumulando Storm Pass, velho. Porque pode acumular, não pode? Vai acumulando Storm Pass. Uma hora você consegue usar. É, então. Vai acumulando Storm Pass. Uma hora consegue ativar. É, mas melhor do que ficar torrando os tokens aqui do jeito que eu tô torrando mesmo. Dá uns horários que eu tô live. Ah, dá uns horários que eu tô livre. Fico vendo no site. Você pego ou abro live? Você não abre lá no horário normal. É, acho que entendi. Acho que entendi. Quando você usa o Storm aí, quantos que dá de anúncio aí? Você tem ideia? Antigamente eu deixava rerun com o site e gastava pouco ponto. Eu deixava rerun. Eu meto anúncio no máximo. Nossa, dá 10 a 8 dólares quando você ativa. Caraca! Doideira, hein? Mas tá bom, pô, né? Toda vez que você ativa dá um. Por aqui não dá. Talvez dê pra subir no telhado. Subir no telhado. Então tem que pegar isso aqui. Moeda. Olha aqui. 1978. Valeu, Judas. Obrigado pelas dicas aí, viu? Tamo junto, cara.
Ótimo dia aí pra você. Ah, você tá zoando que eu errei. Você tá zoando que eu errei. Quem manda ser bombada desse jeito? Aí pesa. Se bem que aqui ela não tá tanto ainda. Ué? Quando eu subi o carrinho foi pra trás, né? Não. Fala, Sky! Beleza? Seja bem-vindo, Sky. Como é que você tá, cara? Você também. Onde? Aí, ó. Quer saber? Toda vez que você dá um perdido desse... É, boa pergunta. Eu acho que eu vou no Biomutante, hein? Saiu aí. Biomutante. Vai. Biomutante é legal. Do outro lado daquelas áreas. Sei lá. E? Vai dar cria qualquer dia. Se bem que eu acho que eu vou jogar hoje já o Biomutante. Eu prometo. Depois desse, acho que eu vou pro Daisgone, eu acho. Tá, mas tem que ser rápido. É, vou pro Daisgone, eu acho. Eu tenho a minha garotinha pra me proteger. Daisgone. Daisgone é muito massa. Zerar ele em live também. Ele fez o trabalho dele. Ah, o Biomutante eu queria comprar. Faz tempo que eu queria. Ainda bem que ficou free. Essa eu não tenho na minha coleção. Pode ficar. É só prometer não fazer besteira de novo. Tá combinado. E por que eu não acredito? Não consigo nem imaginar. Bora. Vamos procurar. Vai. Relaxa. Você vai estar com o Uber rapidinho. Peraí, quê? Nada. É só... Reparei que vocês dois estavam sempre juntos. Mais que o normal. Ai, meu Deus. Ih, essa aqui é lésbica, filho. Eu sou seu pai. Eu reparo. Ué, gosta de homem então? Mó bombada a mulher? Ficam todos sérios. É bonitinho. Não tem muita disfarça. E ele faz você rir. Isso é porque ele é muito idiota. Eu gosto que ele me trate bem. Ele fica todo nervoso quando tem que me manter na linha. Então, você tá se aproveitando dele? Eu? Jamais. Epps, olha. Rastros frescos. Espera. Isso é sua forma besta de mencionar ali rastros, né? Jamais faria isso. Tá funcionando? Bom, eu encontrei você, né? É, mas... Você roubou. A gente faz de tudo pra terminar o serviço. Nossa. Então você presta atenção. Tem seus momentos de sabedoria. É a Mass Effect, né? Continua de olho. Ixi. É, pai, eu achei uma coisa. Ai, meu Deus. Ela já pariu. Eca. E olha, dois rastros. Pai? É ela.
Vamos. Isso não tá com uma cara boa. Não, ela tá sofrendo. Temos que soltar ela. Tá tudo bem. Fica calma. Ninguém vai te machucar. Tá tudo bem. Droga. Entrou muito fundo. Beleza. Ebs, vem cá. Aqui. Eu vou segurar ela. Tá bom. Beleza. Fica calma. Calminha. Se acalma. Se acalma. Doutor, você tá aí? Tô aqui, Owen. Aqui? Ei, vem cá, me ajuda a segurar ela. Precisamos de você lá, Owen. Segura ela. Anda. Aqui, toma cuidado. Tá bem. Tá segurando firme? Beleza. Ok. Vai lá, Ebs. Quietinha. Quase. Puta que pariu. Fala, Lutizeiro, bom dia. Tá todo mundo atrás de você. Temos Vamos que... lá. Aí, pera. Vai. O que tá rolando? Vem. Ixi, hospital. A gente mandou bem, né? Doutor, a garota apareceu. Que garota? Aquela que a Marlene sempre fala. Encontraram ela nos túneis. Ela tinha uma marca de mordida no braço. Nem sinal de infecção. Não pode ser. Já estão fazendo exames, mas... você tem que ir lá. Pai. Ele, ele é o médico. Ele é o doutor. Ou não? Acho que é. Interligado com o cérebro. Não tem outra opção. Tem que ter outro jeito. Não tem jeito de remover um espécime sem destruir o hospedeiro. O hospedeiro? Ela é uma menina. Não é uma placa de Petri. Você acha que eu não... Eu tô ciente da situação. E tudo bem matar ela? Não, tudo bem pra mim desenvolver uma vacina que vai salvar milhões de vidas. Quantos vagalumes morreram por muito menos? Foi escolha deles. Você tá me pedindo ou me informando que vai ser assim? Eu tô implorando pra você. E se fosse a Abby? Olha, é tudo que nós vivemos lutando, todos os sacrifícios, as coisas horrendas... Tudo isso vai ser justificado nesse instante. Se fosse a sua filha, o que você faria? Eu... Bebe. Eu te trouxe a janta. Se fosse eu,
Ia querer que você fizesse a cirurgia. Dela era o médico que o Joey matou, que eu matei. Só isso. É arriscado deixá-los vivos. Foda-se, porra! Mas é. Sem pontas soltas. Se matarmos eles, vamos nos rebaixar o nível dele. Eles não fizeram nada de errado. Ah, é? E a minha cara? Foda-se a sua cara. Você devia ter ficado de guarda lá em cima, que nem eu mandei. Sai! Pra trás. Calma, gente. Ou o quê? Pra trás, porra! Calma! Jordan! Vai atirar em mim? Chega! Tá feito. Tá estourando o áudio aqui do jogo, caramba. O jogo maldito. Abby. Opa. Fala, Porgs. Juntos são mais fortes. Tá tudo bem aí, Abby? Tô, é só... E aí? Tô te procurando há um tempo. Tô procurando a gente. O Isaac quer a gente na base. O quê? Tá falando sério? Infelizmente. Melhor a gente ir. Tem que ser agora? Sim. Vámonos. Tá bom. Mulher bombada do caramba. O tamanho da mulher. Caralho, meu pescoço. Aí, valeu por me ceder o quarto ontem à noite. Mais forte que o cara ali. Menina do tempo. Ela desceu a montanha. Ah, tá explicado. Ah, ó, a academia sim, aqui do lado aqui. Legal. Malhou feito louco essa manhã. Até demais pra esse trabalho. Alugou meu ouvido por causa de uma tempestade e sei lá. Mas valeu a pena? Ah, com certeza. Posso morrer feliz agora. Você devia. Nunca vai arranjar alguém melhor que ela. Sempre penso a mesma coisa. Cheio de criança aqui também. Olá, professora Potts. Aqui é onde... Ela também. Acho que sim. Onde eu passei. Nossa. Aquela hora. Vou lá falar com
Caralho, Jordan. Eu não te vi aí. Quer ir com a gente no Cerevena? O Manny e eu fomos chamados na Bave. Salve. Vai fazer o que no Cerevena? Onírio, seja bem-vindo. Pegamos equipamentos e trazemos todo mundo de volta pra base. Sério? Dá pra acreditar que a gente vai recuar depois disso tudo? Pode não ser bem isso. Pelo menos a Lia pode vir mais cedo da estação de TV. Tem isso? Como que faz esse boot? Oi, Emma. Que tua sobrevivência seja longa. E rápida a sua morte. É só criar um comando personalizado lá. Daí toda vez que alguém digitar um salve, você manda fazer isso. Você sabe onde que cria comando personalizado? Aí você coloca umas palavras-chave lá, salve, bom dia, boa tarde. Que ele executou o comando. Oi, tudo bem? Ah, Amy. Como o senhor tá? Ótimo. Quero falar pra ele cortar essa coisa. Ah, já tentei. É nóis, cara, tamo junto. Tá horroroso. Bueno, temos que ir andando. Cuida dele. Prometo, por você. O que estão servindo hoje? Burrito. De novo. Tá. Abby, o que tá fazendo? Ei, temos pressa. Dá-me três burritos. Peraí, cara. Tem fila. Manny, que porra é essa? Licença. Espera sua vez igual todo mundo. Tamo indo pro front. Porra. Oh, que vergonha. Por que você pegou três? Devolve um. Calma, não surta. A Mel vem com a gente. Manny! Cadê a sua mochila? Tá no quarto? Por que tá fazendo isso comigo? É que eu me importo com vocês. E eu cansei dessa besteira toda. Ela sabe que eu vou junto? Sabe. E ela tá de boa com isso? Sim. Por que esse sim parece mais um não? O sotaque. Fala sério, para de paranoia. Eu acho que você curte me deixar desconfortável. Não. É uma oportunidade pra vocês duas seguirem em frente. A gente mal se falou desde que saiu de Jackson. É pra eu fingir que não aconteceu nada, por acaso? Claro que não. Vocês precisam conversar. Ela queria o Joe morto, igual a todo mundo. Mas ela não é igual a todo mundo. Ela nunca tinha machucado ninguém daquele jeito. Ela mata cicatrizes o tempo todo. Não do jeito que foi com o Joe. Não esquece, nós somos brutos. Ela é médica. Pô, Abby... Ela é da família. Faz isso por mim, tá? Vou tentar. É só isso que eu te peço. Isso aqui é depois que matou o Joel, então. Arruma as coisas. Eu vou pegar a Mel. Tá. Sorria. Não enche. Oh, estádio de futebol? Eita. Cientista? Sim. Ah, emprestou o quarto pro cara, né? Fala, Sky. Nossa, a bagunça que o cara deixou. Depois eu lavo. Pronta pra ação? É, quase pronta. O
liberaram pra trabalhar. Mas custou. Acho que se pedir, pode ficar. Prefiro não ficar aqui, se puder. E o Owen aceita isso? E o que o Owen tem a ver com isso? Temos que pegar a Alice no caminho. Ei. Se esforça mais. Colocaram energia eólica. É só uma ronda. Sossega. Aí, quando você voltar, pode dar uma olhada no meu pai. Ele parece, sei lá, pior. Pior como? Bom, ele tem se queixado de uma dor aguda no túnel. Mal consegue segurar uma colher. Vou ver se consigo uns analgésicos pra ele. Eu soube que transferiram você e o homem pra sessão 96. Foi. É bacana lá. Tem um monte de famílias. Ficando animados? Pro bebê? Vê aquela meninada correndo solta. É, tô me preparando. Um monte de bebê chorando. O Owen deve ficar louco. Ele ainda não viu. Ele tá na ronda com o Danny. Danny? Credo. Que azar dele. É. Olha, tá até boi aqui. Até o bar. Liberando a Alice. Ela tá brincando lá dentro. Ótimo. Abby, pega ela pra mim. Oi, garota. E aí, a sua doidinha? Eu adoro essa cadela. É a única que aguenta a sua chatice. Deixa de ciúme. Oi, ó. Vamos lá pros caminhões? Vamos lá então, vem. Tá, beleza, já que você pediu com jeitinho. Boa, garoto. Pega. Seu cachorro. Tá fazendo o que na cidade? Alguma coisa pro lado. Deve ser um trabalho muito só. Bom, ela adora. Pergunto pra ela das nuvens com Deus. Mas dá pra ficar longe dos combates. É, se essa não for sua praia. Acho que eu ia gostar de um sossego. E aí, só cuidar das famílias. E aí? Ia querer explodir cicatrizes. Acho que não. Eu enlouqueceria. Nova Jersey. Ela coleciona moedas. Descanse em paz. WLF. Graças. Quais carros estão aí? Pega o S24. Eu dirijo. Estamos saindo. Tem um dia.
Valeu. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a sua morte. Eu queria dar uma aquecida. Você quer dar uma aquecida? Então vamos lá. E aí, bora fazer uma aposta? Se perder, limpo a pé. Arriscado. Mas acertas com o carregador cheio? Demorou, cabrão. Essa arma na próxima. Tá, eu ganhei e foi pela arma. Ah, falando nisso, tem uma baita pilha de louça suja. Você é cruel. Ah, e pode dobrar minha roupa também. Não chega. Já tirei já. Tirador de elite, troféu conquistado. Nada. Alice vai na frente. A Mel tá grávida. Ela precisa de ar fresco. Bom, assim conversa. Thank you.
Eita, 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 eita. Bombada. Mais um ano. Kentucky. PVC. Opa. Agora dá. Ricocheteia e explode após um breve intervalo. Fabrica duas bombas. Essa mãe é muito bombada, meu, tá doido. Colocasse um cara então, pô. Uma mulher desse porte. She-Hulk, ela é She-Hulk. Fala, Onírio. Salve, salve, Onírio. Você faz live, Onírio? Eu não perguntei isso. Você faz, né? Você faz. Você pergunta do Butch. Eu já sigo você. Cadê o sensor aranha? O sensor aranha não captou nada aqui. Só imobiliza igual o Joel.
matar, estrangulando mesmo. Qual o sentido dessas portas aqui? Hã? Você vai subir lá como? Chego ali em cima. Vamos lá. Cinco, seis. Isso aqui tem seis. Bagulho da dica tudo de novo, como se eu fosse novato, bagaço. Ah.
Eita, tem um grandão aqui. Pois foi, é isso. Posso mandar esse lugar a merda? Sim, foda-se esse lugar. Bora. Peguei tudo. Bom dia, Van. Tudo certo? Obrigado pela sua presença. Seja bem-vinda, Van. Como é que tá a sua quarta-feira? Espero que esteja tudo ótimo aí. Subir aqui. Não tem mais nada. Coberzinho, nossa, bombada demais. Tá louco, né? Ao invés de fazer um personagem homem, então de uma vez, não, faz um She-Hulk aqui, mulher Hulk. Bombada demais a mulher, tá doido. Deveria ter feito um personagem homem, então de uma vez, pô. Tem que fazer esse negócio escroto aqui. Não tem item, não tem item. Quero itens. Opa. Não. Item, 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 não. Ficou legal. Ô louco, uma grandona, ó. É She-Hulk. She-Hulk. É, tá certo, né? Tá numa época difícil de zumbis, de bichos. Nada de ser uma mulher gostosa. Uma mulher bombada mesmo, pra batalha, pra guerra. É, ué, isso aí. Bem isso mesmo. Realidade apocalíptica. Bem isso mesmo. E aí, anda fazendo live do que, meu amigo? O que você tá andando fazendo live? Poxa, não tem mais nada. Tá ruim de... Tá ruim de item, joguinho.
puta de um mapa desse aqui, grande, não tem nada. Dota 2 e PUBG. PUBG é um Battle Royale, né? Se eu não me engano. Opa, tem item aqui, até que enfim, cadê? Aê, joguinho, um pouquinho de item. Tosco mais um pouquinho. Mais nada de item? Poxa, sério? Sério? Opa, desculpa. Espirrei em você, Matheus? Acho que não, Matheus. Nhê. Nhê, gotadinho. Ah, gotadinho. Gotadinho, papai. Opa. Opa, opa. Só uma garrafa aí dentro, só. Nhê. Nhê. É. Tem nada, tem nada. Poxa vida, tristeza. O que, que tem aqui? Não, madeira. O que tem aqui? Nada. O que, que você achou aí? Uma porta. Pode deixar. Primeiras damas. Mais um mês e eu não passava mais. Pode ir, Alice. Primeiro as damas. Te adoro, Alice. Beleza. Abby, e se me lembra a estufa do seu pai? Pois não devia. As plantas estão todas vivas. Bem pensado. Quer saber? Isso é bom. Vocês precisavam de um momento. Cala a boca, Mary. Já estão próximos. Fortuna? Isso aqui é braba demais, olha. Grandona pra caramba. Você é louco. Forte apelido pra essa mulher aqui. Opa. Mais aqui. Acabou, acabou. E aí, Ivan, como é que tá seu dia aí? Opa! Mais coisa aí, sim. Opa! Fala, kids! Opa! Opa, opa! Vamos, Totó, vamos! Vamos, Totó! Acabou, peguei tudo. Ah, eu vim por aqui, né? É. Então vamos pra lá. Não tem nada aqui, né?
Opa! Mais itens. Ah, esse lugarzinho tá tendo item até aqui. Subir no carro aí, né? Provavelmente. Bora. Tem, ué, pelo carro. Onde estamos? A Bob tá bem à frente. Tem um cicatriz aqui. É. Vamos nessa. São três grupos. Da Ellie, dessa Abby e os cicatrizes. Cacete. Lembra quando a gente passava por aqui sem ser emboscado pelos cicatrizes? Olá, Billy. Bom dia. Tá com saudade da trégua? Dias mais fáceis, né? Fáceis demais. Pesado para correr. Nem nossa. Isso tá na conta deles. Tá bom. Não quero atrair. Está calmo demais aqui. Fica de olho aí. Fala, FG. E aí, FG, beleza, cara? Pois é, chegou a minha vez de jogar esse incrível jogo. Comprei por 50 na PS Store. Chegou a minha vez de jogar com essa bombada aqui. Contou errado. Tem que passar pro outro lado da cerca. Cortar por um dos prédios? É, isso deu muito certo da última vez. Você tem alguma outra ideia, meu? Não. Só desabafando. Merda. Tem algo bloqueando a porta. Vai ver, tem outra entrada. Ô louco, FB, valeu, valeu, obrigado pelos beats. Aí sim. Esse jogo, esse. Ei, FB, e aí, FB, como é que você tá? Bem também, melhor ainda com a vossa senhoria, como se diz outros. Será que desistiram? Engraçado. Não, eu sou otimista. Otimista. Melhorou um pouco a jogabilidade, né? No 1 era mais travadão. No 2 tá, ó, um pouquinho melhor. Nossa. Meio alto, hein? Alto pra caramba. É alto mesmo. Beleza, FB. Agora sim. Yeah.
Beleza, Mel. Entramos. Você tá na porta, Mel. Poxa. Você dá trabalho, hein? Essa barriga aí também, poxa. Ó, oh, bombada. Tá forte, hein, ué? Tá doido? Cara, nem vem ajudar você de tão forte que tu é. Oficina de barcos. Foi isso que eu ouvi. Então vai ter item pra caramba. É uma oficina, pô. Eu chego lá, tem um item. Igual esse aqui, ó. Um item. Sim. Ai, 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 esses cara louco. Mas tá certo. Se curtiu o game, já zerou uma vez. Tem que tentar as outras dificuldades mesmo. Eu, como sou noob, eu jogo no normal mesmo. Pra curtir a história, pra usar todas as habilidades que existem no jogo. Afinal, os desenvolvedores deram tanto trabalho para os desenvolvedores fazer as habilidades para não usar. Aí não, né? Tem que usar, né? Mira 4x. Olha isso aqui, cadência, mira e capacidade, mira, capacidade, mira. Fala, Nírio. Compra os tickets verde lá, meu mano, que hoje tem. Ticket verde? Que ticket verde? Entendi não. Do que você tá falando, meu amigo? Explica pra nós aí. Opa, tem mais peça aqui, ó. É. Delícia. Eu tô com o papel cheio. Poxa, não tem nem nada pra gastar com papel aqui, só vida. Ah, vai, vamos criar, vai então. Papelzinho. Ticket verde. O que que o cara quis dizer com isso, será? Ixi, não tem. Quero upar essa arma aqui primeiro. A arma dessa bombada. E aí, FB, trampando? Oxe, trampou, né? Não tá chovendo aí não, né? Tem algum lugar aí que tava chovendo. Tinha alguém que falou aí que tava chovendo. Não sei aonde. Aqui tá nublado. Tava com cara de chuva de manhã. Poxa vida, não tem nada pra gastar aqui.
Vasculhei tudo. Tá bom. Ó, bombada mesmo. Rapaz, o cara nem vem ajudar. Eu seguro aqui. Vai. Eita. Sim, a manivela quebrou. Nossa. Abby, olha. Mulher é tão forte que vem, a manivela aí, a que quebra. Um jeito de subir no telhado. Que bom que você pegou essa carona. Pois é. Me lembra de agradecer o Manny. Ainda bem que eu tô com vocês. Ia ficar chateada se vocês se ferrassem e eu não pudesse ajudar. Ei, por que você anda me evitando? Eu não tava te evitando. Qual foi? Você nem falou comigo desde o lance em Jackson. Eu sei lá. Acho que fiquei abalada com aquilo também. Você acha que o Joel não merecia aquilo? Acho que merecia até pior, só que... eu não queria ter participado daquilo. Saquei. Que tipo de gente é capaz daquilo? Não foi isso que eu disse. Vamos tentar chegar na claraboia. Tá bom. Ixi, tem um defunto aí. Já gostei. Hã? Essa porta tá trancada. Ebi Camargo? Ebi. Poxa, não dá ainda. Não dá pra coisar nada ainda. Tá escasso. Cadê a mulher? Aqui. Vai subir aí então? Sobe aí, então. A mulher vem grávida, meu. Com um barrigão desse. Cê é louco. Aí, macetando o bebê aí. Poxa. Qual é a ideia? Só um segundo. Tá fazendo o que aí? Tirando a gente daqui. Já passou 10 segundos, tá, minha só... filha. Pega leve. Eita, nós. Uma é ninja. Centro de gravidade baixo. Vou confiar em você. Caramba. Nem eu tenho coragem de fazer isso. Ah, vai abrir aquela porta lá pra mim? Abriu. Então bora. Obrigada. Tô indo. Você é foda, hein, mulher. Obrigado. Beleza. Mais perto ainda da paraboia. Paraboia. Boa? Você acha que isso aqui é confiável? O peso dessa mulher aqui? Eita, nós. Vai, vem aí que eu vou pegar essa escada de novo. Ou não? Ih, pior que não. Vamos descer aqui, vai. Opa, tem um negócio de habilidade ali. Uma carta amarela. Temos de habilidade aqui, manual de treinamento, novas linhas de melhoria, brinca. Furtividade, aí curti, hein? Fabricar facas,
Velocidade de movimento no modo escuta. Aqui mesmo. O negócio é furtividade. Faça fac. É, ela carrega até quatro facas. Acabou. Não tem nada. Vamos lá usar a faquinha. Eita, quase caí. Pra que lado que é? Pra cá. Nossa, a gente subiu pra ter que descer? É isso mesmo? Louco, a grávida vai conseguir fazer isso. Não é fraca não, hein? Caramba, não é fraca, hein? Tá batendo a vertigem aí? Quando eu olho pra baixo, bate. Só não olhar então, Abby. Só não olhar, só não olhar. Escadita. Ar puro. Olha eles aí. Manny, uou. Já descemos aí. Beleza. Olha. Vixe Maria. Ai, quase lá. Deve dar pra cortar pela ferroviária. Quer sair desse telhado antes? Por favor. Onde que tá querendo ir? Pra lá? É difícil de imaginar que você tem medo de alguma coisa. Wolf. Não sou tão corajosa quanto você pensa. Ah, por favor. Eu jamais conseguiria fazer as cirurgias que você faz. Eu ia surtar com a possibilidade de ferrar tudo. E você acha que eu também não sou? Bom, até onde eu sei, meu pai sempre falava que você era a melhor aluna. Falava? Nenhum item, nenhum você item. Você falou que ele era um idiota. Altinho, hein? Pra cá não tem nada? Nada. Não dá pra subir aqui não, né? Não. Que foi, Matheus? Hã? Desceu por onde? Desceu aqui? Foi mal, foi mal. Tranquilo por aqui? Sim. Não gosto disso. Bom, já estamos quase na barra. Ó. Quando voltarmos pra casa, eu vou capotar no sofá. Assistir um filme e beber até desmaiar. Ah, é? Beber o quê? Ah, é? Qual filme?
coisas difíceis. O filho é aquele... Vamos vasculhar, explorador. Ah, aí, olha o item. Ai, ai, ai. Essa porta não deve dar pra abrir, né? Pelo jeito. E essa outra? Que beleza. Tudo trancado. Ah, mas aqui tem pedra. E a janela parece que dá pra quebrar. Quebrar desse outro lado aqui pra ver o que que rola. Opa. Papel. Café conquistado em ótimo estado. Ah, interessante. Agora que a trégua foi pro saco, não dá mais pra usar esse lugar como ponto de encontro. Ponto de encontro não. Vai brotar cicatriz que nem barata por aqui. Eu já peguei todos os meus suprimentos, mas deixei as suas armas trancadas no cofre pro caso de você precisar delas quando chegar. Aposto que os cicatrizes não vão nem chegar perto, porque o cofre é muito do mundo antigo para eles. Bando de burros esquisitões. Toma cuidado e até logo. Ainda tô usando o bilhete premiado como código. Bilhete premiado como código. Que bilhete premiado? Que bilhete premiado. Tem nenhum bilhete premiado aqui. Opa. Aqui. Opa. 173807. Mas cadê o 173807? Opa. Poxa, eu vou esquecer o número. 173807. 173807. Resgatado com sucesso. 173807. Cadê o cofre? Achou alguma coisa boa? Deve ter umas armas guardadas por aqui. Aí você falou minha língua.
17-3807. Uma coisa brilhando aqui. Não. 17-3807. Opa, aqui ó. Aqui, 17-3807. 17-3807. Era isso? Era, né? É isso. Adorei isso aqui. Olha. Olha. Melhor que o meu. Certo, bora. É, daqui a pouco tem que buscar o moleiro, Matheus. Tem nada aqui? Não. Bora então. Galera, desce aqui. Tá, vamos seguir os trilhos. Eles vão levar a gente de volta à estrada da Mávia. Eu não gosto disso. Tô ligada. Fiquem de olho aberto. Tem como passar pelo muro? Onde? Ali. Poxa. Se essa arma aqui tivesse um silenciador, ia ser top, hein? Tem. Ixi, tem mais aqui. Dois, ferrou. Ó, o sensor seu tá ruim, mulher. Não enxerga o cara. O cara não tava aqui do lado. Vai. Ele anda em dois.
que eu vou ter que... Olha o cachorro sentado. Acho que eu vou ter que dar uns tiros silenciados. Tem dois aqui. Dois ou um. Tem dois ali. Nossa, o sensor dela tá muito ruim. Fala, kids.
rádio. Cadê o outro? Tem nada aqui. Fala, urubu. Mais um, não tem. E aí, dropou alguma munição? Vamos aqui. Não, né? Pera aí, deixa eu ver aqui o que aconteceu aqui. Cadê você? Uia. Cara, apareceu na minha frente. Merda.
Ih, o cara tá aqui do meu lado. Caraca, 3 tiros. Acertar na cabeça mesmo, pô. Dois caras. Ó, cara, força genuína. Seria força regenuína. Toma na cabeça. Tá marcando aí. Puta merda. Foi? Acabou? Eu não tô vendo mais ninguém. Então bem, foi, né? Bora lá. Bora lá. Acho que eu vi alguma coisa aqui, não? Cadê os caras que eu matei de longe? Não dropou nada. Poxa vida, hein? Bora, Totó. Tem nada pra cá. Quase lá. Aqui tá aqui.
Galera, vou ter que dar uma saída aí, que eu vou ter que buscar meu filho na escola. Quatro minutos para o quê? Seu farm? Bom dia, Marcelo. Na verdade, eu já estou saindo, Marcelo. Mas mesmo assim, obrigado pela presença aí, Marcelo. Tamo junto. Ótima tarde para você aí. Ótima quarta-feira. Obrigado aí por ter dado uma passadinha, Marcelo. O Nírio, você não se respondeu o que, que é esses 4 minutos. Acho que é o farm, sei lá. Enfim, eu vou ter que ir, infelizmente. Tem que buscar meu filho na escola. Obrigado a presença de todos aí. What time is it? Acho que não. Mas valeu, galera. Até a próxima. À tarde eu volto aí. Valeu. Obrigado pela presença de todos. Tamo junto. Valeu. Fala, Radar. Poxa, já tô indo, cara. Valeu, cara. Infelizmente eu já tô indo. Tenho que buscar meu filho urgente. Obrigado aí, hein. Até mais.